os três cursos profissionalizantes do Colégio Cristiano Doutor Pedro Jorge. Técnico em Contabilidade, Formação de Professores e Técnico em Enfermagem. Faremos a entrada, nesse momento, dos formandos. Convidando, em primeiro lugar, a turma de Técnico em Contabilidade. Iremos cumprir nesse momento. Sábado passado, tivemos a solenidade de formatura daqueles que deram seus primeiros passos na vida de estudante. Já, portanto, e nesse momento gostaria, pediria a todos que se colocassem de pé, vamos dar as mãos, erguer as nossas frontes e fazer uma oração de agradecimento. Nacional brasileiro. Vamos ouvir. Thank you.
aos formandos principalmente. Vocês, nesta noite, estão concluindo a etapa mais importante da vida de vocês. De hoje, vocês sairão como profissionais. Profissionais na contabilidade, profissionais na enfermagem e profissionais na educação. Quem acompanhou a missa e o culto observou bem que as palavras, tanto do padre da Igreja Católica quanto do pastor da Igreja Batista, a palavra foi uma só. Antes de vocês pensarem em algo material, vocês terão que ter a sabedoria. Terão que saber escolher. Desde o momento em que vocês optaram por essas profissões, já entenderam que assim vocês desejaram de todo o coração e com vocação. Portanto, vamos fazer das profissões a nossa mola mestra da vida. E um agradecimento agora a todo especial que nos honra com a presença nesta casa do Dr. Jorge, que vem a ser neto do nosso patrono do colégio, Dr. Pedro Jorge. Gostaria que, por favor, se pudesse até fazer parte da nossa mesa. Lhes honra muito com a sua presença. Agradecendo aos nossos mestres, a toda a administração e ao nosso diretor do Birajara pelo dispensar de tanta atenção e zelo pela nossa educação. Pois é no momento como este que sentimos no profundo lugar reservado em nossos corações o verdadeiro amor por vocês. E valorizamos muito mais quando por alguns instantes, pequenos que sejam, olhamos para muitos outros que no lugar de seu nome está um apelido, que no lugar de um livro está em suas mãos as drogas, e no lugar da sabedoria está reinando a mentira e a violência. Por motivo como estes, estamos hoje com a oportunidade que nos foi dada, fazendo deste momento um momento especial, dedicado a todos que contribuíram para a nossa educação, que contribuíram para que o nosso futuro tenha sua marca cravada, cravada nas lembranças e no coração. A turma de contabilidade agora vai fazer homenagens. É isso? Alô, alô. Gente, boa noite. Inicialmente, quero agradecer a Deus por manter-nos vivos. Ao diretor Birajara, que sempre apoia meus trabalhos.
e aos meus amigos que dividem esta luta árdua de semestre. Hoje, estou aqui para falar de algo que estamos tirando, que é os nossos idealismos e a nossa nacionalidade. Pois na incessante busca do homem com sua identidade, faz com que ele lute sempre na tentativa da realização dos seus sonhos. Nestes 3 anos de convivência, entre professores e alunos, conflitos não faltaram, pois cada um tem uma cabeça. Tive a oportunidade de assistir seus amadurecimentos, escutar suas histórias e cenas que ficarão gravadas em minha memória para sempre. Afinal, ensinar é deixar que os jovens falem sobre suas experiências, seus rumos, suas aspirações. Só assim estaremos sendo os verdadeiros mestres. Hoje, todos professores brasileiros são tratados e reconhecidos como infelizes, pobres, marginalizados, aquele indivíduo passivo que no final de semana tem cerca de 400 provas para serem corrigidas, aquele herói anônimo que tem a obrigação de estar sempre atualizado em tudo aquilo que se publica na sua área. Uma frase interessantíssima: todo ser humano terá direito à vida. Mas que vida é essa? Ser assalariado, não ter sequer condição de honrar o dinheiro ganho ao final de cada mês? Pois bem coloca o poeta, e sem o seu dinheiro, não, e sem o seu trabalho, o homem não tem honra, e sem a sua honra, se morre, se mata. Não dá para ser feliz. Mas algo eu coloco no meu idealismo. Hoje, o tempo passa e o jovem vem chegando. O Brasil está de cara nova. Acreditem em tudo aquilo que vocês façam. A vocês, pais, esperamos que tenham consciência de que o maior investimento ainda são seus filhos, pois eles têm orgulho de serem seus entes mais queridos. Não se importem quando escutarem uma frase ridícula que às vezes costumam ser colocadas como: o jovem não quer nada. Será que o jovem não quer nada? Ou o Brasil que não deixa o jovem fazer nada? Pois todos que fazem esta colocação esqueceram que um dia eles também foram jovens. E seus netos também serão. Uma coisa quero que fique bem clara: hoje é um dia muito especial para mim. Sinto-me orgulhoso, pois o meu sonho, que é ensinar, está concretizado em vocês. Vocês são minhas palavras, meus olhos, meus ouvidos, meus limites. Tenho Deus ao meu lado, tenho minha família, tenho os meus idealismos e tenho orgulho de ser professor brasileiro. E afinal, diante deste quadro, quando vejo vocês todos formados, sabedores de suas responsabilidades, aí me pergunto: onde está a infelicidade? Sim, somos todos um povo feliz, pois vivemos a era Mussum, Tom Jobim e o nosso memorável Ayrton Senna. Pois a imagem das corridas não são as mesmas, mas você foi a demonstração eterna que um ser humano só será feliz quando seu ideal estiver resumido em amor ao próximo e orgulho de sua pátria. Não se esqueçam disso. É a grande mensagem do nosso tempo. Um beijo para todos. Sejam felizes. Um abraço.
dos Santos. Cristiane Regina Roque de Castro. Até Manelzinho. Eduardo de Andrade Santos. Elisa da Silva Dias. Flávio Nobre de Farias. Anderson de Carvalho Luiz. Nasher Vieira. Leandro da Silva Dias. Leandro Meira da Silva.
Rodrigues. Marília Tavares. Otávio Cirino dos Santos Neto. Ele vai fazer entrega. Figueiredo, com pensamento em Deus e no Brasil, consciente da responsabilidade da missão que me é confiada, prometo ao exercer a profissão técnica em contabilidade, respeitar as leis da República do Brasil e trabalhar com zelo e dedicação, consagrando o melhor de minhas energias pelo desenvolvimento das ciências comerciais no seio da nação brasileira. Penetrando no interior das empresas comerciais,
Minha língua calará os segredos que me forem revelados. O que terei como preceito de honra. Nunca me servirei de minha profissão para corromper os costumes ou favorecer a fraude. Cumprindo este juramento com fidelidade, goze eu de boa reputação entre os homens, para a felicidade minha, de minha família e de minha pátria. Jorge, dentro das atribuições a mim conferidas pelas leis vigentes no país, declaro, colado grau em contabilidade, a 24ª turma de contadorando no ano de 1994. Sejam felizes e que Deus vos abençoe. Meus parabéns. Nesse momento eu gostaria de chamar a contadoranda Kátia Nascher, por favor. Senhoras, senhores, mestres e colegas formandos, é com carinho que homenageamos o esforço feito por vocês para que, em data como esta, transpareça aos olhos daqueles que também nos ajudaram. Para o orgulho da entidade da qual participamos, os nossos agradecimentos a todos aqueles que colaboraram para a nossa formatura, desde o mais simples funcionário que leva o nome desta turma até o nosso diretor, o senhor Viajar. Tenho consciência de que estamos apenas começando a trilhar um caminho longo e difícil, mas temos a certeza de que encontramos pessoas como vocês para nos dar força e coragem, nós conseguiremos vencer todas as barreiras. Nosso muito obrigado a Alvidan, Alceni, Castro Fundo, Celso Alves, Dino Saloto, Josilene Toledo, Maria José, Tereza Braga, Sebastião Silveira. Fica para trás o bate-papo nos corredores. Confusão, amores, desabores. A criatividade dos gozadores. Fica para trás o sonho que se traz de estudar, formar, ser um bom rapaz. Fica para trás o medo da prova, estudar se não reprova. Tensão, passou, vamos comemorar. Uma festa na República, mas tão pública. Fica para trás o bate-bola. Não vale cola, vale a cervejinha, a viadinha. Haja coração. Fica para trás o tempo bom. A responsabilidade de vocês é muito grande.
Vocês vão deixar saudades. É ou não é? Agradeço o que vocês fizeram durante 94 de julho. Foi uma sensacional. E assim chegamos ao final da nossa solenidade. Um bom Natal para todos, um feliz 1995 e até uma próxima, se Deus quiser. Boa noite.